Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Olha só, gente, hoje eu tô aqui no condomínio Világio de Atlântida mais uma vez. Quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa, 250 metros de casa, 450 metros de terreno, são 4 suítes. Te convido a vir conhecer ela comigo, vamos lá? Ela tá com uma condição, meus queridos, inacreditável. 80 meses para pagar. Gente, 80 meses direto com o proprietário para pagar apenas 50% de entrada. Gente, a casa é maravilhosa, é uma casa terra com pé direito de 4 metros de altura. Olha só, eu comecei aqui pelo cantinho, só para você ter uma ideia. Aqui tem uma varanda maravilhosa, toda ela com um revestimento de pedra-ferro aqui, ó, esse canto aqui. Aqui, gente, olha o tamanho do pé direito, altíssimo. E aqui, meus caros, ó, olha o detalhe todo de granito na fachada, olha só que interessante. Aqui é a porta principal. A porta principal só vou abrir para você se você comprar esse imóvel, tá? Tô brincando, a gente vai entrar por ali, né? Olha só, tudo revestido de travertino. Olha que detalhe bacana aqui na fachada, gente, ó. Ali embaixo, um vidro, ó. E aqui do lado da casa, como ela tem um terreno grande, que é 15 por 30, é um terreno diferenciado, os proprietários fizeram uma areazinha de lazer aqui, ó, com rede, acabaram colocando calçada aqui, que tem mais uma entrada por aqui também. Casa tá lindíssima. E aqui, meus caros, ó, tem uma entradinha aqui, ó, com umas dormentes, ó. Olha só que legal isso aqui. Show de bola, né, gente? Olha só, vem comigo que eu quero te mostrar essa casa, que pode ser a sua casa aqui no Rio Grande do Sul, aqui no condomínio Világio de Atlântida. Para quem não conhece, Világio de Atlântida é um condomínio de altíssimo padrão, localizado aqui numa posição estratégica do litoral, bem no centro, perto de tudo. Ele fica na cidade de Shangri-La. Shangri-La fica a 130 km de Porto Alegre. Acabei de entrar, entrei na melhor parte. Olha só, aqui a gente tem uma churrasqueira. Temos aqui uma chapa, uma grelha que ela levanta também, tá, gente? Aqui o fogão para você fazer fritura, as coisas, eu faço tudo aqui. Gente, toda revestida de travertino preto. Bastante armários. Eu não vou abrir aqui os armários porque a casa é de morador, tá bom, gente? Aqui a gente tem essa ilha, isso aqui é maravilhoso, gente, olha só, muito espaço aqui, você faz o churrasco aqui atrás e você tá aqui conectado com todo mundo conversando, tomando aquela cerveja, aquele suco, aquele refrigerado, quem tá vendo a televisão tá conversando com o pessoal, nós temos aqui mais de 60 metros de living e aqui, gente, ó, um fogão por indução, olha só que show, legal, né? Olha aqui a nossa parte da cozinha aqui, gente, ó, forno, aqui uma geladeira, ali espaço, armários, espelhado, um espelho bronze, olha só que legal, não vou abrir aqui, vem cá, eu quero te mostrar mais, olha só, então aqui a nossa pia, torneira monocomando, água quente e fria, tá bom, gente? Aqui, olha só que legal, ó, tem um detalhe aqui, ó, essa banqueta aqui, desse lado aqui, é o cara que é o dono disso daqui. Ah, o cara que fica responsável para cortar o salsichão e fazer as carnes picadinhas pro resto da galera. Não, então, gente, olha só que interessante. O proprietário falou que, apesar dessa mesa de jantar, linda, maravilhosa aqui, eles quase nem usam. Fica todo mundo na volta aqui da churrasqueira, na volta do fogo. Corta o picadinho, bota na tábua aqui, todo mundo vai comendo, que ninguém senta, fica conversando, aquela música legal de fundo. Gente, 4 metros de pé direito. Legal, né? Então aqui nessa sala de jantar. Lá nós temos uma cervejeira, uma cristaleira. Aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar que é moda hoje, tá? O pessoal tá misturando, tá? Vamos dizer assim, esse tipo de ferro que é o industrial com o mobiliário. Isso dá um charme elegante para os móveis. Olha só, então é um ferro, tá, gente? Um detalhezinho de madeira vazado aberto. E aqui, essa cristaleira, que legal. De estilo de madeira envelhecida, estilo de gramado, né? Muito show. E aqui, então, gente, seria, então, o nosso living, a nossa sala de estar. Uma lareira ecológica, toda ela de fora a fora, travertino. Travertino por lá, travertino por ali. Todos os rodapés da casa, inclusive, são de travertino, 15 centímetros. O proprietário não teve economia e investiu algo de finíssimo acabamento.
Lá dentro então você é álcool ecológico, né? Olha só que lindo living. Bacana, né? Vamos conhecer a parte da casa, a parte privativa. Vem comigo. Olha só. Aqui, meus caros, ó, aqui é um lavabo. Ele tem um detalhe diferenciado que eu quero te mostrar. Olha só que legal essas pedras aqui. Cara, não sei nem o nome disso aqui. Olha que linda essa torneira, estilo cascata. Mas o mais legal daqui, gente, desse lavabo, é esse revestimento que parece uma porcelana 3D. Olha que show. Papel de parede. É um lavabo grande, grande inclusive, né? Bem grande. Vem cá que eu quero te mostrar mais. Olha só. Corredor da casa. Aqui a gente tem o quarto do nosso amigo Caio. Esse menino, ele tem mais de 1000 carros. Olha só. Cadê a gurizada aí que olha os vídeos do canal? Olha aí, seu amigo aqui do Rio Grande tem muitos carros. Olha só. Muitos, muitos carros. Você achou pouco esses aqui? Conta então quantos nós temos aqui, ó. Papel de parede, olha que lindo, gente, ó. Aqui é um guarda-roupa 4 quartos. Apesar de ser o quarto menino que eles têm aqui, o quarto é grande, grande pra caramba. Dá pra fazer um de casal tranquilamente aqui. E aqui então o banheiro dessa primeira suíte. Um box. Bacana, né? Vamos conhecer aqui a segunda suíte. Lembrando, são 4 suítes. Aqui então a segunda. Olha o tamanho desse banheiro, gente. Olha que grande. Bacana, né? Olha só, gente. Aqui uma cama de casal mais uma cama de solteiro. Show de bola, né? Aqui, guarda-roupa 4 portas, já tem ar-condicionado split. Prontinho, só colocar a televisão aqui também, já tem um painel, papel de parede também. Olha só, quero te mostrar a terceira suíte. Vem cá. Na verdade, essa terceira suíte, o proprietário transformou ela num home office. Aqui é o banheiro dela. Aqui tem uma porcelana preta do chão até o lavabo lá. Lá tem um nicho, gente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem um nicho bem grande essa... Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Ó, tem um nicho ali. Bem grande, então, esse banheiro, tá, gente? É uma das maiores suítes, cara. Essa casa é grande, 250 metros térrea. Aqui, então, é o home office do proprietário. Olha só que bacana, né? Olha só que show. Gente, a parte da mobília, tá? Não vai ficar todo amobiliado, mas o proprietário negocia, com certeza, o valor da mobília, tá? Os móveis fixos vão ficar todos. Olha que legal essa parede. É parede com uns detalhes de madeira aqui, gente, ó. Madeiras. E a madeira, acho que é um tecido que foi imitando madeira, um negócio muito diferente. Eu vou deixar nos comentários qual é o nome desse revestimento aqui, tá, gente? Que eu não sei, sinceramente. Aqui então um split. E agora eu quero te mostrar a suíte principal. Vem cá comigo. Olha só. Acabei de entrar aqui. Olha o tamanho desse quarto. Uma poltrona, cama de casal, guarda-roupa pra cá, guarda-roupa pra lá, muitas portas. Ali tem uma janela grande também, pega o sol da manhã, leste, ventilador, mais ar-condicionado, que antigamente não tinha, então ficou como luminária, né? Televisão, mais espaço, painel e aqui o banheiro, ó. Aqui são duas cubas, banheiro todo revestido também. E aqui, gente, o box, ó. É um box gigantesco, com espaço para colocar uma banheira, se assim o proprietário o desejar. Olha só, muito espaço aqui. Gente, a casa está à venda. Lembrando que ela está com uma condição incrível de pagamento. 80 meses para pagar direto com o proprietário. Condomínio de altíssimo padrão. Gente... Se você se interessou, chame aí algum de nossos corretores da A4 Imóveis e vem ver esse lindo imóvel. Te aguardo e te agradeço que você tenha saúde e paz. Que Deus te prospere muito. Te espero no próximo vídeo e tchau, meus queridos. Até mais.